Maiara, da famosa dupla sertaneja Maiara e Maraísa, marcou presença na quarta edição do leilão beneficente do Instituto Projeto Neymar Júnior, que aconteceu no Clube Monte Líbano, em São Paulo, na segunda-feira, dia 3. O evento, conhecido por reunir diversas celebridades em prol de causas nobres, foi repleto de momentos emocionantes e surpresas. Aos 36 anos, Maiara destacou-se entre os convidados com sua elegância e simpatia. Após participar da noite beneficente, a cantora foi às suas redes sociais para compartilhar com seus seguidores detalhes do look deslumbrante que escolheu para a ocasião. Ela optou por um vestido preto, Tomara que Caia, de comprimento midi, que apresentava leves transparências, conferindo um toque de sofisticação e sensualidade na medida certa. A escolha do vestido refletiu seu bom gosto e senso de moda apurado, complementando o visual Maiara contou com uma mega produção de beleza e maquiagem, que realçou ainda mais sua beleza natural. Em suas redes sociais, Maiara expressou sua felicidade e gratidão por participar de um evento tão especial.